Alô, amigos! Aqui quem fala é o Hard, nós estamos em mais um gameplay do nosso querido canal Madrugatina, Jogatina da Madrugada, dessa vez com o game Super Meat Boy, motherfucker, na nossa série de testes. Besta teste com Super Meat Boy. Cara, eu jogo muito jogo e não dá pra trazer todos pro canal de uma vez. Mas sempre uma vez no mês eu pego um game diferente que eu jogo e gosto, acho interessante, e trago pra Manolada. Quem são Manolada? Vocês, que eu gosto de vocês. Os Manolos, gente fina, que clica aí e vê o vídeo, ó. Tanto você quanto você do ver, você que mostra, vamos ver pra frente, tia. Super Meat Boy, pessoal, é um game de plataforma. Mas não, ele não é um game fácil, assim. Ele não é igual Spyro, Mario, Sonic. Ele é um game hardcore pra caralho, mano. Ele é difícil demais. Não que os outros não sejam, os outros também eram difíceis pra caralho. Porque eu lembro que na época do Nintendo eu jogava Mario e Sonic era difícil pra porra. Pessoal, Super Meat Boy pra vocês. Vamos usar, mostrar esse game pra vocês. É foda pra caralho, vocês já viram a introdução, o bagulho é violento. É o Super Garoto de Carne. Carne, bacon. Então vamos aí, motherfucker. Olha, Super Meat Boy, Deus, eu já arrumei as opções. Vamos pro Start Game, yeah, motherfucker. Vai, caralho, 1, 2, 3 e vai. Ó, tem esses mundos. Tem o Super Meat World e a Floresta do Ti. Eu já joguei na Floresta do Ti, então vamos lá. Yeah. As referências nerds são muito fodas. Caralho, mano! Referência forte demais do Street Fighter! Vixe, manhinha. Alto de tela que eu já passei. Mas vamos do começo pra você ter uma noção. Porque senão eu vou dar muito spoiler. Ó, o shift ele corre mais. Ele corre assim. Segura o shift. O objetivo é o quê? É subir nas paredes, cara. Subir nas paredes e pegar a garotinha. Yeah, level complete. Só que vem o cara e sequestra ela. E tem a porra do replay que a gente não vai ver. E tem um replayzinho de como você foi pra você ter uma noção. Opa, vai, caralho. É. No começo, é só alegria. É só alegria. Oi, meu Deus, pulo replay. Não quero saber de replay nenhum. Cara, não tem erro. No começo é muito fácil. Aí o bagulho vai ficando doido. Vai ficando difícil, vai ficando complicado. Cadê, cara? É pra cá? Oi, meu Deus do céu. Ali. Filha da puta. Oh, ai. Cara, ele vai deixando um rastro de sangue por onde ele passa. Cara, e pior que eu jogo no teclado. Ah, eu sofro pra caralho. Tem que comprar um controle pra jogar essa merda. É por isso que não vai ter detonado nele no Madrugatina enquanto não tiver o controle. Porque no teclado é osso, hein, mano. Coragem. O próprio jogo avisa, cara, antes de você começar, pra você colocar o controle. Porque o negócio no teclado não é muito funcional. E tem essa paradinha, olha. Tem essa parada roxa. Warp Zone! Não entendi. Super Meat Boy, não entendi. Cara, você é automaticamente transportado pro mundo tosco, de Nintendo DS. E você tem que resgatar a menininha lá. Ah! Ah! Pega! Yeah! Vamos aí! E agora? Aí não! Oxe, eu pensei que aquele, ali você encostava, cara. Ai, não! Que merda! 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 Oh, fuck! Vamos lá de novo. Caralho! Ah, porra, mano! Caralho! Vou perder todas as minhas vidas aqui. Não, filha da puta. É foda que ele escorrega. Vamos lá. Ah, porra, buceta! Caralho, mano! Ah, fuck! Não conseguimos! Que merda!
Eu vou tentar de novo, mano. É a última. Eu vou tentar de novo essa porra. Vamos lá, caralho. Eita, Super Meat Boy, Super Nintendo, não, vai. Caralho, madrugatina, superação. Vamos lá. Caralho. Dessa vez vai, eu vou mais rápido. Vamos lá. Oh, fuck isso. Na primeira vez tinha dado certo. Oh, shit. Vamos lá. Que caralho. Que ó. Isso mesmo. Isso mesmo mesmo. Vamos lá. Se eu quiser ir por cima, não posso? Não, não posso. Que merda. Ai, caralho. Puta que pariu, mano. Puta que pariu. Merda. Fuck. Ai, porra. Ah, não acredito. Merda. É a última tentativa. Ah. Fuck. Ah, vai tomar no cu. Eu não quero mais passar essa porra dessa tela. Foda-se. Foda-se, não quero mais saber dessa merda de tela. Vamos mudar, já tô irritado, caralho. Vamos aqui nessa agora. Essa aqui a gente não acabou. Vamos, caralho. Essa aqui a gente entrou naquele Warp Zone. Cara, Warp Zone é difícil, hein. Deixa... Ah, filha da puta. Merda. Vamos. Que? Pega a menininha. Yeah, completo. Agora, ixi, agora. Uou. Cara, se você segurar o shift, ele pula mais longe. Oh, oh, diabo, diabo. Merda, merda. Ah, ah. Foda-se, foda-se. Ah, oh, fuck. Ah, oh, meu Deus do céu. Yeah! Conseguimos! Ai, meu Deus, você me ajuda! Me ajuda! Vamos lá! Ixi, Maria, meu Deus do céu! Filho da puta! Vamos lá, bem na moral! Bem na moral! Ah, filha da puta! Vamos lá, bem na moral! Bem na moral! Bem na moral! Bem na moral! Ai, caralho, meu Deus do céu! Você me ajuda! Que porra! Vem, essa vagabunda! Tá valendo muita pena te salvar, não, caralho! Tá, porra, o cara vem dar um soco no queixo da mina. Vamos lá, aqui. Oh, fuck, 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 fuck. Vai, porra. Eita, porra, essa foi fácil, essa foi fácil. Ó, oh, vamos aí. Cara, esse game é muito foda, mano. Venha. Ih, o chão quebra aqui. Tá vendo essas paredinhas? Quando você encosta, ele quebra. Tem que tomar cuidado com essa porra. Oh, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Pula, já foi de play. Sim. Quebra e atravessa. É assim mesmo que passa essa porra. Filha da puta. Filha da puta. Yeah, conseguimos, caralho. Uhul. Oh, shit. Cara, inferno, que porra é essa? Oh, fuck. Como é que eu vou passar isso? Ai! Não! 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 Oh, mano, eu quase passei! Eu quase passei! No susto, a forra! Nha! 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 Conseguimos! Ai, mãe! Ai, consegui! Obrigado, obrigado! Ai, caralho! Opa, que? Agora é pra lá! Super pula ativar! Ai, calma, calma, calma! Toi! Vai, chama, vai, já, vai, já, vai, chama! Ô, caralho! Foda-se o replay! Já falei, não quero ver! Agora essas merdas de alavanca estão se mexendo! Tem que pensar direitinho antes de fazer a bosta! Que? Que? Ah, foi fácil, foi fácil demais! Yeah! Foda-se! Agora aqui! Vem pra cá! Ai, caralho, aqui! Que? Yeah! Conseguimos! Conseguimos!
Consegui. Yeah! Agora aqui, né? Oh, shit! Ok, ninguém vai me acertar com isso. Precisa de algo melhor pra acertar tio Radnas. Eita porra! Ai, meu Deus do céu! Não. Agora eu tô sem paciência, mano. Filha da puta! Mano, esse jogo ele faz você perder a linha. Pra você fazer merda, igual eu tô fazendo agora. Toma no cu, caralho. Eu vou conseguir... Ai, meu Deus do céu! Ok, aqui vai ser como? Aqui, ó. Sim. Caralho, vai! Merda! Conseguimos! Caraca, mano! Vambora! Que é fácil, aqui eu me jogo! E me fodo! Ai! Caralho! Yeah! Yeah! Agora sim, desce, diabo! Nha! Vem, menininha! Garota Vandende, acho que é o nome dela. Eu vi, tem vindo a apresentação. Vamos embora, vamos embora. Ah, moleque, eu sou foda pra caralho. Eu vou. Eu vou no pulo só. Ou não. Merda, eu não fui no pulo só. Ai! Diabo! Agora eu vou no pulo só. Fuck! Caralho, porra, não precisa no meio da plataforma, não! Merda! Vambora! Nossa senhora, mano! Vai ser no round só! Filha da puta! Vai! Não, eu tinha que ter quicado ali. Aqui? Não. Não, calma. É no round. Porra! Ah, merda! Ai, meu Deus! Ah, não pega se você fizer isso, você idiota. Oh, fuck, meu Deus do céu. Por que? Deixa eu só passar a tela. Ai. Ah, a Tim. Ah, toma. Baixei. Estamos indo bem, a gente tá indo bem, pessoal. Aqui você não vai me matar, não. Merda! Ai! Oh, fuck! Deixa eu calcular o pulo aqui. Ah! Toma aí! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, porque é, meu Deus, do começo não! Do começo não! Oh, fuck! Merda! Pra cá! Não, vai se fuder também. Não quero saber dessa porra! Ok! Já tem sangue meu ali. Aqui tá limpinho, que eu não morri aqui. Caralho. Ok. Caralho, tem um bagulho ali em cima. Eu tenho que pegar aquilo. Cara, se eu morrer agora, eu vou tentar de novo. Vai, porra. Que isso. Vai. Agora. Tô vendo, eu pego uma machela. Ai. Tá tudo bem. A gente não morreu. Oh, caralho! Tem um bagulho ali em cima, o que é aquilo? Porra, que merda é aquela ali flutuando? Ah, fuck! Vai, caralho! Ah! Oh, merda! Ai, meu Deus do céu! Não. Opa! Ah, não, mano, eu vou pegar aquilo ali. Eu não sei o que é isso, mas eu peguei. Ai, meu Deus do céu, eu não calculei a tela de... Filha da puta. Merda! Vai! Caralho! Ah, por que eu não fiz um gameplay de Minecraft? Fuck! Ok. Ai, meu Deus do céu! Ai! Jesus, me ajuda! Ai, caralho, eu consegui! Oh, fuck! Ok. Mano, eu tenho de bater ali, correr.
Meu Deus do céu, de novo não, do começo não, caralho, do começo, porque do começo não, porra, aqui, vai pra lá, sim, escorrega, volta, volta, que puta que pariu, mano, tinha falta pra caralho, ok, corre, desce, corre, agora entendi. Que porra? Que seu merda? Você não vai matar, você não vai matar, porque eu não vou deixar. Eu tive muito rápido agora. Yeah! Salvou a menininha! Passamos! E agora? Tá aqui pra última? Tá, pode passar dela pra caralho, até que é um game rápido. Lil Slugger! Vixe! Agora fodeu! Você quer fuder a minha vida. Ai, caralho, um boss. Nossa, ele me esmagou. Puta que pariu. Oh, fuck. Ah, vai. Corre, corre. Oh, merda. Oh, shit. Oh, fuck. Ai, merda, do começo de novo. Que merda. Oh, fuck. Fuck. Não. Caralho, que foda. Ah, Yeah. Yeah. Here we go. Escorrega essa porra aqui. Vai, caralho. Caralho. Puta que pariu, mano. Tô segurando o shift pra ir mais rápido, mano. Ai, caralho. Tô me atrasando mais. Oh. Merda, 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 merda. Aqui, aqui. Segura o shift. Ah, oh, caralho, mano. Aqui, aqui, aqui. Vai, diabo. Ah, fuck. Não, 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 não. Aqui, aqui. Ai, meu Deus. Caralho. Oh, fuck. Diabo de... Esse cara vai me matar! Merda! Não, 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 não! Ah! Fuck! Merda! Oh, shit! Cadê? Puta que pariu, mano! Ah, oh, fuck! Vai! Vai! Pula! Corre! Joga! Merda! Merda! Eu tô fangando demais! Oh, fuck! Yeah! Aí, caralho! Puta que pariu, mano! Eu faço uma coisa e morro numa estúpida! Aqui, caralho! Puta que pariu, Leandro! Ah, merda! Que... Ai! Ai, caralho! Filha da puta, filha da puta! Que merda! Que merda! Que filha da puta! Ai, caralho! Puta que pariu, mano! Puta que pariu! Toma no cu! Agora vai, caralho! Vamos! Oh, shit, meu Deus do céu, eu não quero mais, eu não quero mais! Oh, fuck! Ah! Sai! Sai! Sai de perto de mim, seu monstro maldito! Sai! Vai, vamos! Ai! Oh, meu Deus do céu! Tá... Caralho, por quê? Ai, meu Deus, não! Vai me acertar! Ah, oh, meu Deus! Vai! Porra! Que... Ah, filha da puta! Filha da puta!
vai! Agora sim! Escorrega! Escorrega e vai! Escorrega e corre! Não, não, não. Ali eu tenho que pegar em cima! Ai, caralho! Vai tomar no cu! Vai tomar no cu! Ai! Aqui! Aqui, porra! Aqui! Ai, caralho! Não, mano! Não acredito nisso! Agora vai! Agora eu tô decorando! Vai! Vai! Não, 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 filha da puta! Aqui! Aqui! Aqui, aqui! Que caralho! Não, vai tomar no cu! Que? Vai! Corre! Pula! Pula! Corre! Aqui escorrega, escorrega, escorrega! Cai dentro! Isso! Aqui, caralho! Puta que pariu, encontrei no lugar errado! Ah, aqui! Sim! Oh, fuck! Aqui! Corre! O importante é fugir da máquina! Caralho! Oh. Caralho, vai! Encosta nessa porra, vai! Puta que pariu, mano! Vai! Oh. Caralho! Vai! Que? Que? Que caralho? Que? Yeah! Conseguimos passar essa porra! Aquilo, eu não tinha passado essa tela ainda, foi surpresa até pra mim. Caralho, que engraçado. Coitado do esquilo. Pessoal, o nosso gameplay já tá extenso demais. Essa foi a série Besta Teste. O nosso gameplay de teste de Super Meat Boy. Cara, se vocês quiserem que vire uma série, eu topo. Mas vai ser igual o DuckTales, você vai me desgastar mentalmente, tá? Vou ficar me matando pra salvar essa porra. Se você quiser que vire uma série, comenta aí embaixo. Se você gostou, que assistiu até agora, você gostou, clica em gostei, comenta, favorita, divulga nas redes sociais. Se você viu no Facebook, no Twitter, dá um RT, compartilha a imagem. Se você viu na Skynet, que é a rede social do Jovem Nerd, dá um mega boga. Se você viu na Vanista, que é a rede social do Gamers, dá uma vida e compartilha. Nosso gameplay vai ficando por aqui. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não se esqueça, se quer uma série, comenta aí embaixo. Beijo no brioco da vó de vocês. Aê! Oi, vamos, tchau!